amigos do programa Agro TV Brasil, estamos aqui na cavalgada do Camaru 2023. Vamos falar aqui com o Sr. Paulo. Tudo bem, Sr. Paulo? Tudo bom, mano. Qual que é a expectativa para a caminhada de hoje aí? Está caminhando com a família? Fala um pouquinho para a gente. É, fazer a caminhada aí, para representar, fazer quintal e divertir aí na cavalgada do Camaru. É a melhor que tem. Chama o pessoal que não conhece para fazer parte. Vem aí, gente, fazer a companhia aí pra gente aí na cavalgada. Esse ano tá muito bom. A saída aqui no Parque Sabiá. Vem que vem. O senhor tá aí com a família, tá com o filho aí, né? Fala um pouquinho pra gente aí dessa interação da família com a cavalgada aí. Olha, é muito bom divertir com a família, né? É... o garotinho aí. Viver a tradição de antigamente, né? Hoje já tá ficando muito raro, né? Mas com a parceria do Camaru aí, todo ano faz a cavalgada aí pra nós divertir aí com a família. Ok, muito obrigado pela entrevista. Obrigadão. Nome completo? Paulo Sérgio, Ramos de Almeida Freire. É isso aí, galera, aqui diretamente do Parque do Sabiá, aqui em Uberlândia, Minas Gerais. Estamos aqui fazendo a cobertura da cavalgada Camaru 2023. Programa Agro TV Brasil. Juntos compartilhamos com vocês as boas notícias do agronegócio brasileiro. É isso aí, amigos do programa Agro TV Brasil. Estamos aqui em Uberlândia, Minas Gerais, para mostrar para você a cavalgada do Camaru 2023. É isso mesmo, estamos aqui para mostrar para você os melhores momentos, as melhores situações aqui desse evento do dia de hoje. Meu nome é Adriana Rodrigues, vim participar da cavalgada do Camaru 2023. Da confraternização, venha para cá, traga a sua família. Bailarina, rapaz do céu. Aí sim, hein? Aí sim. E vamos falar aqui com o representante do Camaru, o diretor, o Sr. Roger Mansur. Tudo bem, Roger? Tudo bem, você, como é que tá? Tudo jóia. Fala um pouquinho pra gente aí do evento da cavalgada do Camaru, o que é que ela representa aí para a Uberlândia, para o Camaru nesse ano de 2023. Nós estamos na 21ª cavalgada. É um evento cultural, é um evento para a família, em que todos os amantes do cavalo vêm participar conosco. Ela envolve toda uma cidade, porque envolve o comércio, envolve as lojas agropecuárias, envolve os tratadores de animais, os ferradores de cavalo. Então é muita gente envolvida, muito bom o evento. E qual que é o recado que o senhor tem da festa do Camaru que vai acontecer? Camaru esse ano promete muito, vamos ter muitos shows, muitos leilões, muita exposição de gado, né? E aguardamos vocês, todos aí no Camaru. E essa cavalgada, ela já está se tornando tradicional na cidade, né? Bastante tradicional. O pessoal de fora vem de Monte Alegre, Tupaciguara, Araguari, a região toda vem pra cá. E no final nós temos uma confraternização lá no parque, né? No Terçal de Elite, com música ao vivo, pra todo mundo se divertir. Então bora convidar a população para participar do ano que vem aí. Esse ano ainda dá tempo, hein? Corre lá pro Camaro para receber os cavaleiros lá e participar conosco da confraternização. E o ano que vem estão todos convidados novamente para vir cavalgar conosco. Ok, muito obrigado pela entrevista. Eu te agradeço. É isso aí, amigos do programa Agro TV Brasil, ó, diretamente aqui de Uberlândia, Minas Gerais, mostrando para vocês os melhores momentos da cavalgada Camaru 2023. Agro TV Brasil, juntos compartilhamos com você as boas notícias do agronegócio brasileiro. Da comitiva Acha Nós, segura a cavalgada do Camaru.
Curitiba, acha nóis, Luciano, acha nóis. Gente, vem pra cavalgada, tá muito boa. Só na cavalgada do cavalo. Mantenha o animal tranquilo durante a cavalgada. Estou vindo lá na Fazenda Santa Bárbara, no cavalo João Posquerol, e é nóis! Que Deus te abençoe, te ilumine, que você é um cara... Thank you.
Lula ladrão! Opa, alô Rede Globo! Vamos lá! Um abraço pro MGTV! Vambora, moçada! Aê! Turma do Rio, todos os animais! Olha nós! Olha nós! Fala com nós! É cachorro! Oi, parecendo um pescador! É, danado! Se paga o homem, eu tô fora, hein? Olha ele aí, ó. Ô, celular! Olha a música,
filmando tudo. Esse é o Marquinho Pescador. Esse pesca pintado. Pintado na frente e pintado atrás. Chama o som! Moreninha linda do meu bem. Agora vamos dar uma segurada aqui na rotatória. Segura! Vai juntar os cavalos tudo. Vai, cavalgada aí!
Thank you.
Capricha nós lá. Obrigado, com certeza. Abraço. Pode vir.